Você já está sabendo que a Eunápolis está abrindo todos os últimos domingos do mês? É sim, todo último domingo, a partir das 13 horas, com a piscina aberta, esse sol maravilhoso para você curtir e com feijoada grátis. E a trilha sonora de pagode, hein? Só gente bonita. É pra mim, é pra mim, é pra você, é pra todos nós. Venha, eu te aguardo, nós te aguardamos.